Já acendeu, vou deixar acesa mesmo. Olá, gente, nós acabamos de jantar. Aliás, eu nem gravei o nosso jantar porque me esqueci. Estamos agora aqui andando à noite na galeria. Olha só que chique. Eu vou tentar ler aquilo ali. Galeria Paraobi. Paraobi? Eu acho que é Paraobi. É, algo assim, ó. Aí nós estamos aqui andando, dando uma volta, depois do jantar. Sempre tem as lembranças, né, que a gente pode comprar para levar para gente, levar para alguém que a gente quer bem. E estamos passando aqui, ó. Madalena está ali na frente, Rafael está lá na frente. Só que assim, são praticamente tudo igual ao que eu já gravei, né? Mas eu vou gravar aqui porque é algo que sempre a gente gosta de ver. Certo? E cada barraquinha dessa vende o seu artesanato. Essa aqui não tem nada. Essa aqui já tem mais sobre pranchas e baleia, tudo mais, remo. Essa aqui é na linha que a Madalena, minha esposa, faz. Tá vendo? E o pessoal com certeza gosta. Bom, pessoal, agora eu vou continuar gravando, que ali tem um restaurante e aí tem um rapaz cantando lá e a música, o YouTube não vai me deixar colocar aqui de jeito nenhum. É eu colocar e eles me tiram, sabe? De maneira que eu continuo gravando até aqui, certo? E tá um calor assim gostoso, sabe? Aquela noite refrescante. Minha filha tá onde? Tá gravando aí pra frente. Ah, a Madalena tá ali. Então, uma noite agradável. Vocês acreditam, gente, que eu e Madalena e o meu pessoal fica praticamente o dia inteiro com a roupa molhada? Vai pro mar, chega, aí vai fazer o que tem que fazer e sempre tá com o corpo molhado, né? Toma banho, tá molhado. Sai lá do banheiro, a gente nem enxuga o corpo, porque é muito quente aqui. Eu tava falando pra minha esposa hoje, falei, puxa vida, eu nunca passei na minha vida tantos momentos com roupas molhadas como eu tô passando aqui. Entendeu? Bom demais. Bom, agora nós estamos exatamente no local onde tem as palavras porto de galinhas. Aqui o pessoal para para fazer fotografia, como vocês estão vendo. Eu também já fiz com a Madalena. Atrás nós temos algumas referências a uma capelinha, a algumas casas que são feitas de madeira, né? Madeira que eles reciclam aqui. Uma capelinha de São João. Uma galinha aqui na frente, onde o pessoal também tira fotos. E foi numa jangada dessa aqui, ó, que nós fomos lá para mergulhar, ó. Então, essa daqui é utilizável, sabe? Só que alguém deixou aqui para, como exemplo, né? Certo? E é muito gostoso andar aqui à noite, gente. Muito gostoso andar aqui à noite. Rafael tá ali, Madalena tá ali, eu vou chegar lá agora pra gente poder fazer mais fotos. Ali tá marcado, eu amo porto de galinhas. O pessoal vai fazer foto, enquanto eles vão fazer foto, eu vou mostrar aqui, ó. Feira de artesanato, porto de galinhas. Certo? Sentadinha aqui, o celular dela tá ligado, né, dona Madalena? Tá gostando do passeio, dona Madalena? Super!
Ré. O que você fala da viagem a Porto e Galinhas? Surreal. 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 O que mais? Só isso? Perdeu as palavras? Perdi as palavras. É? Ah, diante de você eu perco as palavras. Oh, coisa boa, mamma mia! Muito bem, você perde as palavras diante de mim, então fica assim. Cantinho do café, aqui tem sucos, refrigerantes, cerveja, vitamina, caipirinha. Barraca do Baiano, ali tem um rapaz, eu não sei como é que eu ensino daquele cabelo lá, mas tudo bem. Aquele cabelo que eu não entendo como é que chama aqui lá, deixa eu puxar aqui, olha lá o tamanho do cabelo do moço, ó. E vai que vai. Olha lá, mais barraquinha, o pessoal andando, gastando, comprando, isso é muito bom. É pra estar acendendo. Bom, gente, continuando a nossa passeata, passeada, nosso passeio. Aqui estou eu, curti Porto de Galinhas. Aí vem as plaquinhas aqui, ó, que eles vendem, né? Ou que estão aqui porque alguém colocou, não sei se é comércio, vai saber lá. Pessoal vendendo lembranças. E a coisa aqui tá boa, bonita. E eu preciso achar meu filho, que ele tá com um objeto meu, tem que encontrá-lo para pegar. Muito bom, viu? Bom, gente, estou agora aqui num cruzamento, onde tá escrito assim, Shopping Porto Rico. Tá vendo lá? Pra cá nós temos uma outra esquina. E nós virando para a esquerda vamos encontrando pessoas que estão trabalhando ali. Aqui são pessoas que trabalham com... Olha só. O cara trabalha com amor, sabe no quê? Por incrível que pareça. LP. Olha que trabalho bonito feito no LP. Que cabeça da hora que o cara teve para fazer isso. Aqui é um lugar muito interessante, porque a gente vai andando e vai vendo coisas agradáveis que normalmente a gente não vê quando a gente não sai de casa. Porque quando você sai de casa, automaticamente você aprende muitas coisas, vê muitas coisas, conhece muita gente, e nos ajuda muito isso, né? Não vê com frequência. Então nós estamos aqui num pequeno portal, Porto de Galinhas. E é isso. Estamos aqui mais uma vez na praia. E olha que bonito, todos aqueles pontos ali, ó, barquinhos que estão lá no mar, tá vendo? Agora, tá vendo? Não estão vendo que eu estou mexendo, né? Agora sim vocês vão ter uma noção melhor, quer ver, ó? Vamos lá. Como é a noite e a gente sabe que vai ter uma noite sem muita luz, então não dá para ter uma noção exata, né? Mas ali estão todos os barquinhos. Inclusive nós fomos numa daquela jangadinha lá para mergulhar. E a nossa sombra ali, gente! Olha só, alguém fez alguma coisa aqui que eu não sei do que se trata, mas é um coração, é isso? É um coração. Deixa eu só vir pra cá que vai ficar melhor, pronto. Um coração. E aí tem um lugar ali do pessoal, com certeza deve estar tomando um lanche, tá assim, lá em cima. E agora, pessoal, olha só onde já estão as ondas, ó. Só foi o tempo da gente ir lá, tomar um banho, jantar. Cadê os corais? Deve estar... A região que nós acabamos de passar sumiu. E aqui nesse canto tem um casal que tem um canal também. Eles fizeram uma matéria aqui, ó. Nesse cantinho aqui. Não lembro agora o nome deles, mas eu lembro que eles passaram por aqui, ó. E tava elogiando a comida de Porto de Galinhas. Eu me lembro perfeitamente desse lugar. Só que eu nunca imaginei que eu viria para cá logo em seguida. E olha os barquinhos,
aquela vela muito bonita ali. Olha que legal. Bom demais. Fomos e voltemos, né? E voltemos e fomos. Foi. Vamos então? Vamos então. Vamos embora, Rafael? Vamos lá. Vamos lá. Vamos ali, parece que não gostou muito da gente estar aqui. É evitar essa área aqui que é a embarcação de... Grava, grava, grava e gosta de registrar mais e mais esses momentos aqui, né, gente? Adoro. Vai, vai pela costa dela mesmo, que ela tá de costa. Vamos lá. Sim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, cara. Vamos lá, tá de costa, vamos lá. Não vai ficar. Pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Madalena faz ano, felicidade é só dela. Cada ano que passa, ela fica mais bela. O vento não ajudou, mas o isqueiro tá colaborando aí, ó. Tá acabando o gás, não acende, ó. Nossa, dois anos. Dois anos pra acender esse negócio e isso aí não acende. Ah, acende, velhinha, pra soprar. Onde você conseguiu esse bolinho? Uai, onde eu consegui esse bolinho? Olha só. O isqueiro tá um lixo, o vento não colabora, tá acabando. Bora lá trocar o isqueiro. Mas valeu assim mesmo, né? Valeu! Tá bom, vai? Tá bom. Olha o bolo aqui, ó. Meu Deus! Vai, 52. Depois eu coloco na... Coloca... Olha lá o bolinho dela. A carinha da Bela. Ela não esperava. Não, mas... Foi difícil, viu? Ela foi ali. O duro foi fazer ela não perceber. Se não acender a vela. É, o duro foi acender. A vela não ajudou. Lá em casa você acende essa vela. Certo? Certo. Então tá jóia. Obrigada. Olha só que interessante, ó. Alguém teve a ideia de colocar ali, ó, os bonecos do burrinho. Shrek, da companheira do Shrek. Eu esqueci o nome daquele gato lá em cima, não lembro mais. Olha só que chique. E lá vamos nós para mais foto, né? Que legal, né? Uma coisa que eu observei aqui, que as galerias aqui da cidade, alguns restaurantes, tem essa decoração aqui de sombrinhas, ó. Tá vendo? Bastante mesmo. Nós fomos almoçar, o restaurante foi assim. Fomos jantar,
Justamente foi assim. E agora estamos passando aqui nessa galeria. O teto é assim também. Não sei por que esse tipo de sombrinha é usado. Algum motivo tem. Estamos agora indo para o hotel. Estamos bem cansados, gente. Bem cansados mesmo. Olha que interessante aqui. Acho interessante os olhos dessas galinhas, né? Vou dar risada mesmo. Tava comendo mais. É? O Rafael disse que esse animalzinho aqui tava comendo lá com a gente. Olha que tranquilidade. Nem saber. Vamos sair por aqui? Que larva? Thank you.